Olá, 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 meu nome é Agatha, meu e-mail é duniazade@gmail.com e esta vai ser a sua leitura de tarot interativa para o mês de junho de 2020. Tem aqui quatro baralhos à escolha, quatro opções. Um é o Star Tarot, o outro é o Stella Tarot, o número 2, o terceiro é o Tarot Cósmico e o quarto é o Fairy Light Tarot. O Oracle of Visions vai ser é uma carta de conselho para cada um dos baralhos, certo? Muito bem, escolha então a sua opção. Escolha a sua opção 1, 2, 3 ou 4. Já escolheu? Já escolheu? Muito bem, se escolheu aqui a primeira opção, se escolheu a primeira opção, novamente o meu e-mail é duniazada@gmail.com. Como é que vai ser então o seu mês de junho de 2020? Eu vou usar aqui o Star Tarot, que vai ser uma leitura de quatro cartas. Vai ser a primeira, a segunda, a terceira e a quarta semana, ok? Vamos ver então como é que vai ser o mês de junho de 2020 para aqueles que escolheram aqui a primeira opção, junho de 2020. Eu já tinha baralhado antes. Vamos cortar. Vamos cortar. Vamos cortar então. Um. Para isto assim. Dois. Um, três e quatro. Ok, parece aqui um ótimo mês com arcanos maiores. Você não tem? Tem um arcano maior. Tem o sol, que acaba com o sol. Ok? Vamos ver então aqui. E é interessante porque em junho vai haver dois eclipses. Vai haver um eclipse lunar a 15 graus de Sagitário e depois vai haver um eclipse solar. Solar, Sol, a 0 graus de Caranguejo, ou Câncer, não sei qual é o dia, vai ser dia 21, portanto, mas é capaz que os resultados, os eclipses solares têm uma força maior, os resultados, ou seja, daquilo que está conectado com o eclipse não tem que aparecer logo, mas no seu caso em particular, para aqueles que escolheram a primeira opção, é possível que começam já a aparecer, comece já a manifestar-se algum género de eclipse, de resultado conectado com o eclipse solar na quarta semana. Ok? Vamos então ver qual é o conselho para si, para aqueles que escolheram a primeira opção, para o mês de junho de 2020. Então, vamos cortar. E vamos tirar aqui uma carta, que é esta. 49. 49, olha tão bonitinha. Deixa eu ver se eu consigo. Não. Ok. Sim, se calhar é melhor. Ok. Eu vou ler aqui do coiso. 49. O que é que diz? 49. Vamos já começar pelo conselho. Então. É o que está aqui, se quiser parar e ver e ler. Então é assistência, ajuda, suporte. Isto tem a ver com o conselho. Então é. Ok. Em inglês é I felt a tug, you must be at the end of your rope. Senti alguém a puxar, você deve estar no fim. At the end of your rope, ou seja, é quando as coisas já não podem ficar piores, digamos. O que vemos aqui é uma pessoa que está a ser puxada e levada por pombas. Por pombas. Portanto, está-me a dizer que você vai ter a ajuda e o suporte necessário quando tiver necessidade disso. Vai ter ajuda e vai ter suporte, em junho de 2020. Muito bem. Então, vou ler aqui a mensagem. Nós treinámos e nós estudámos, nós caímos e voltámos a erguermo-nos e voltámos a tentar. E certamente que o progresso foi feito com cada esforço, com cada tentativa, mas às vezes, apesar de lidarmos com a realidade, apesar de percebermos sobre como a, apesar de percebermos como a realidade é,
Como é que é? Despite it all, we have to acknowledge the reality that we can't do it entirely on our own. Ok. Mas às vezes temos que perceber que nós não podemos fazer tudo sozinhos. Ok? Às vezes somos nós que fazemos as coisas, que nós nos ajudamos a nós próprios. Outras vezes temos que entender que não podemos estar completamente sozinhos, que não podemos fazer as coisas inteiramente sós. Ok? Nesta imagem, há aqui pombas brancas, que são metáforas para helping hands, ou seja, mãos que ajudam, ou seja, pessoas que ajudam. O suporte físico que estas pombas dão pode tomar a forma de encorajar a nível emocional, também pode ser assistência financeira, também pode ser conselho de peritos, que é baseado no conhecimento ou numa experiência prévia. Portanto, a ajuda que você pode até ter pode ser através de conselhos de peritos que já passaram por aquilo que você já passou, ok? O desafio agora é tentar alcançar um equilíbrio. O desafio é oferecer ajuda, mas não... but not reliance, ou seja... Aquilo que esta imagem me está a dizer é... Você vai ter a ajuda necessária, digamos. Vai ter... Não é para sempre, mas vai ter a ajuda de que vai precisar no momento certo. Ok? Também pode ser ao contrário. Você também pode providenciar esta ajuda a alguém, mas vai ser a ajuda necessária também no tempo certo. E não é para sempre. Certo? Agora, qual é... estas cartas, então. Na primeira semana temos aqui o 3 de Pentáculos. O 3 de Pentáculos é uma carta que fala exatamente de conhecimento, ser perito em alguma coisa, sermos muito bons naquilo que fazemos, no nosso trabalho, embora aqui as imagens conectadas com esta carta em particular sejam um bocadinho diferentes, porque é aqui um ninho, não é? E há ali três ovinhos. Portanto, você já trabalhou o suficiente, digamos, e você já sabe muito bem aquilo que faz, você já é perito ou perita naquilo que faz, e a ideia que eu tenho aqui é que está ali ovinhos a chocar. Você, digamos que investiu em alguma coisa e agora a primeira semana é como se de alguma maneira houvesse o retorno desse investimento. Certo? Isto também é trabalho de grupo, às vezes, para alguns. Noutros baralhos em particular, é estarmos inseridos num grupo e trabalharmos em grupo. Depois, na segunda semana, nós temos aqui a Rainha de Espadas, que pode representar, como é uma leitura muito geral, um homem ou uma mulher no fim dos 30 anos de idade ou já depois dos 40, de um signo de ar, balança ou libra, gêmeos ou aquário. Normalmente é uma pessoa inteligente, uma pessoa que não dá grande valor assim à parte emocional, é uma pessoa que planeia a longo prazo, é uma pessoa lógica, lúcida, é uma pessoa também muito honesta. Quando não está a ser bem vivida, pode ser uma pessoa que sabe, que agride demasiado os outros usando as palavras. Quase que palavras que cortam. Agora, outra forma de ler esta carta é isto: pode ser, por exemplo, pode representar uma pessoa que é um advogado, uma advogada, um contabilista, até pode ser polícia, por exemplo, polícia, uma pessoa de autoridade. Você pode estar a lidar com alguém da autoridade, que pode ser uma mulher. Eu também associo a rainha de as espadas, quando é um rei ou uma rainha, a alguém que corta, portanto, pode ser um cirurgião. Alguns podem, sei lá, vou dar aqui um exemplo. Você pode estar grávida, se for uma mulher, ou alguém da sua família pode estar grávida, e na segunda semana tem que ir os bebezinhos para nascerem, se calhar até pode ser mais do que um, tem de ir para o hospital para poder fazer o parto desses bebezinhos, ou desse bebé. E a pessoa que vai estar encarregue do caso vai ser das melhores pessoas em termos de... É uma pessoa que é perita naquilo que faz, por exemplo. Agora, isto também pode ser um líder, uma chefe, que está de alguma maneira conectada com o seu trabalho,
E como é espadas, como é ar, está tudo conectado com algo, com a internet. Portanto, isto pode ser trabalho de grupo que é feito através da internet. Na segunda semana, vocês apresentam todos em conjunto, cada um teve o seu próprio. Cada um ficou, digamos, encarregado de fazer uma parte do trabalho. Depois, na segunda semana, reúnem-se através de uma conferência online, não faço ideia, e estão a apresentar tudo ao chefe, e o chefe está, por exemplo, a delinear a próxima etapa ou um novo próximo projeto, por exemplo, também pode ser assim. Portanto, isto pode ser comunicação também. Isto até pode ser uma comunicação feita através das autoridades do local onde você. Autoridades conectadas com o trabalho, mas também pode ser autoridades do seu país, da sua cidade, por aí fora. Agora, na terceira semana, o que é que nós temos? Temos o 3 de paus, o 3, novamente outro 3, interessante. O 3 de paus é sucesso. Também é uma carta, em baralhos tradicionais, os barcos que vêm para nós, normalmente são barcos ao fundo, e é uma pessoa a olhar esses barcos, que estão a vir na sua direção. Porquê? Porque esses barcos estão cheios de riquezas, de ouro, de produtos. Portanto, isto é, nós fizemos um investimento no passado e agora esse investimento volta para nós e foi um bom investimento e está-nos, e traz-nos sucesso. Há algum género de sucesso também na terceira semana, certo? E eu, como. É assim, para alguns eu estou aqui a pensar, para alguns isto até pode ser aqui o nascimento de três crianças. Não faço ideia se é possível, se não é. Agora, a última semana, o que é que nós temos? Temos aqui o Sol, que é uma carta de felicidade, contentamento, está tudo bem, está tudo ok, você está muito feliz, está muito alegre. Também é novamente outra carta de sucesso. Há aqui três cartas, aliás, duas cartas de sucesso, é o 3 de Paus e o Sol. E o conselho realmente é: você vai ter a ajuda que precisa, quando precisar dela, vai ter essa ajuda, ou se você é uma pessoa que está numa posição de poder ajudar outras pessoas, você vai poder ajudar essas outras pessoas, na medida certa, digamos, ok? Portanto, eu vejo aqui só coisas boas, eu só vejo coisas boas aqui para aqueles que escolheram aqui a primeira opção, certo? Agora nós vamos aqui. Para a segunda opção, vamos para a segunda opção. Como é que vai ser o mês de junho de 2020 para si? E você vai. Eu vou usar aqui o Stella Tarot. Novamente, relembro, o meu e-mail é duniazada@gmail.com. Isto vai ser uma leitura de quatro cartas: primeira, segunda, terceira e quarta semana. E eu vou usar também uma carta do Oracle of Visions, do Chiromarketing, como conselho. Conselho para o mês de junho de 2020. Vai, além disso, também vai haver dois eclipses, eclipse solar, perdão, eclipse lunar e eclipse solar, em junho de 2020. Muito bem, vamos ver como é que vai ser o mês de junho de 2020 para aqueles que escolheram aqui a segunda opção. Vamos cortar. Eu adoro este baralho, custou-me os olhos da cara, mas é lindo. Um, bem, dois, três. E 4. Ok. Interessante. Interessante, como dizem os espanhóis. Agora vamos ver qual é o conselho para si. Para aqueles que escolheram aqui a segunda hipótese. Qual é o conselho para si? Para o mês de junho de 2020. Conselho, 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 conselho. Vamos cortar. E vamos ver então qual é aqui o conselho. Olha que interessante. Número 12. Número 12, isto parece-me que é o seu anjinho da guarda a dizer que está tudo bem, que está a protegê-lo ou a protegê-la. Número 12, eu vou ler aqui do livrinho, do guidebook, porque eu gosto de dar todas as possibilidades. Prontos, para aqueles que sabem ler inglês. Então é. Qual é a mensagem? A mensagem é Wonder of Creation, ou seja, a maravilha da criação, proteção e destino. Certo? The guardian angels of life fly so high as to be beyond our sight. Os anjos da guarda da vida, eles voam numa altura imensa e não podem ser vistos. But they are always looking down upon us. Mas eles estão sempre de olho em nós, eles estão sempre a vigiar-nos.
Então, ok. A guardian angel is witness to the birth of the one whose life he will oversee. O anjo da guarda está aqui, é testemunha do nascimento da vida de alguém. Ele está a testemunhar o nascimento de alguém de quem vai ser o anjo da guarda. Ele está admirado pela criação e o significado desta criação. Ok, creating a mystical incubator in which this new life is enclosed, he understands its fragility. Ele entende a fragilidade da vida. Okay, as he now so remain throughout, offering help. Ele vai sempre ajudar, vai sempre oferecer ajuda e suporte, apesar de saber as limitações da sua influência. O fado, o destino, vão julgar a sua parte, ou vão ter a sua parte. Os chakras e os signos astrológicos estão na órbita da esfera central, o que sugere que também eles, também os chakras e os signos vão ter um papel no futuro desta vida. Ok, mas este maravilhoso mecanismo também é feito pelo homem. Uma grande parte da sua vida vai ser vivida. Grande parte da sua vida, da vida que vai viver e aquilo que ele vai alcançar, não é pré-determinado pelo destino apenas, mas também pelo livre-arbítrio e pela escolha. Ok? Está-me a dizer que isto pode haver aqui eventos significativos para si, para aqueles que escolheram a segunda opção, que já estavam pré-determinados, que era suposto você viver, agora em junho de 2020. Além disso, vai haver dois eclipses importantes em junho de 2020, o eclipse lunar a 15 graus de Sagitário e depois um eclipse solar a 0 graus de Caranguejo ou Câncer. Portanto, para alguns, isto pode ser realmente um momento importante na sua vida, mas o seu anjinho da guarda está consigo, vai ajudá-lo ou ajudá-la e vai guiá-lo ou guiá-la, certo? Depois, o que é que nós temos aqui? Na primeira semana, temos aqui o 7 de discos, ou o 7 de pentáculos, ou de ouros, que é interessante. Interessante, porque não é assim uma imagem lá muito interessante. Isto é uma senhora que está ali presa numa teia de aranha e a aranha está ali a aproximar-se, não é? Isto não é uma imagem simpática. Sei lá, alguns podem sentir-se presos de alguma maneira, presos até a nível económico, pelo menos na primeira semana de junho de 2020. Por outro lado, o Sete Pentáculos muitas vezes tradicionalmente fala de ponderar, refletir antes de agir, também fala de a colheita em termos até kármicos, portanto, isto pode ser, pode haver aqui um evento pré-determinado na sua vida antes de você nascer, e isto pode ser uma colheita kármica, ok? Na primeira semana de junho de 2020, certo? Como é que isto. Isto aqui, tenho aqui uma aranha e uma libélula. Uma libélula também está conectada com, não sei se é renascimento, de alguma maneira. É assim, você de alguma maneira sente-se preso ou presa. E pode haver aqui algum género de dificuldade na primeira semana de 2020, mas lembre-se que o seu anjinho da guarda está consigo. Na segunda semana, isto também é um tempo de, como eu já disse, ponderação e reflexão antes de agir, isto é um tempo de estar parado. Você não sabe muito bem o que é que há de fazer, digamos, na primeira semana. Na segunda semana, o que é que nós temos? Temos a princesa de discos, ou a princesa de pentáculos, que é o valete de pentáculos ou de ouros, em baralhos tradicionais. Isto é assim, isto é uma carta muito mais simpática, porque me diz que pode haver aqui algum início na sua vida, a nível económico, a nível financeiro. Você pode começar, por exemplo, um novo emprego, alguma coisa que você nunca tenha feito antes,
Para outros, isto também pode ser estudos. Você pode decidir investir em algum género de estudo, que até pode ser feito online, provavelmente, não é? Quer dizer, não sei, em junho depende, não é? Mas você está a investir em alguma coisa que depois pode usar, a nível económico, a nível financeiro, para encontrar um novo trabalho, para avançar na sua carreira. Mas isto é algo novo. Isto também pode ser alguém da sua família, um jovem, que, por exemplo, está a avançar para uma nova fase, da vida dele ou dela, ou pode ser em termos de escolaridade, ele ou ela entra para a escola, novamente isto pode ser escola online, entra para uma, sei lá, muda de ano, vai para a universidade, entra na universidade, ou entra para um novo nível, sei lá, por exemplo. Aqui em Portugal é da primeira à quarta classe e depois é a quinta classe no meu tempo era o sexto ano, sexto, não, perdão, a quinta classe era o primeiro ano, a sexta classe era o segundo ano, e aquilo estava mais ou menos dividido da seguinte maneira: a primeira à quarta classe era um nível, depois do sexto ao nono ano era outro nível, e depois do décimo ao décimo segundo ano já era outro nível, e depois do décimo segundo ano é a universidade. Portanto, pode haver aqui algum género de passagem deste género em termos de escolaridade com alguém, com uma criança, com um jovem da sua família, e você é meramente a testemunha disso, ou até pode ser você, não é? Ou, como eu disse, pode você estar investido, está a aprender qualquer coisa nova, ou pode ter aqui uma nova carreira, não necessariamente uma nova carreira, mas ter aqui um novo emprego, por exemplo. Mas é uma. Ou decide investir em alguma coisa, e eu estou a pensar aprendizagem, mas novamente, não necessariamente, mas é. Se estava um bocadinho paradinho ou paradinha na primeira semana, na segunda semana já tomou aqui uma decisão. Agora, terceira semana, o que é que nós temos? Temos o 2, interessante. Temos o 2 de paus, interessante. O 2 de paus normalmente fala de novamente ponderação. Isto é estranho. Você está a ponderar, toma uma decisão, age e depois na terceira semana volta a ponderar outra vez. Volta ali a pensar o que é que eu hei de fazer agora a seguir. 2 de paus é: há aqui dois caminhos disponíveis na sua vida. Há o caminho A e o caminho B. O que é que eu faço? Vou por este lado ou vou por aquele lado? Está ali novamente a pensar. E também me parece quase metaforicamente uma porta em que você avança ou não avança por essa porta. Há aqui, metaforicamente falando, uma nova porta que está aberta para você passar novamente para um novo nível. Há aqui uma mudança na sua vida, e você está aqui a ponderar se vai, se não vai, está aqui a pensar muito bem, está a fazer as coisas devagarinho. Aliás, a princesa de discos também me diz isso, está a fazer as coisas devagarinho, pouco a pouco. E depois, finalmente, na quarta semana, nós temos o 9 de copas. O 9 de copas é uma ótima carta, porque é uma carta que fala de conseguir alcançar os nossos desejos. Aquilo é a carta do sonho alcançado, do desejo alcançado, finalmente conseguiu conquistar alguma coisa que sempre quis. Portanto, é uma carta de grande felicidade. Portanto, isto está a correr bem. Não sei o que é, seja lá o que for que aconteça, este mês de junho de 2020 é algo bom, parece-me que é algo bom, ok? Certo, 9 de copas. Muito bem, isto é então aqui a segunda opção, e agora nós vamos aqui para a terceira opção. Vamos para a terceira opção. Como é que vai ser o mês de junho de 2020 para si? Para que escolheram a terceira opção, eu vou usar o Fairy Light Tarot. Isto vai ser uma leitura de 4 cartas, a primeira, segunda, terceira e quarta semana, certo? E depois também vou tirar uma carta de conselho ali do Oracle of Visions. O meu e-mail é guineazada@gmail.com. Muito bem, vamos ver como é que vai ser o mês de junho de 2020 para aqueles que escolheram aqui a terceira opção. Junho de 2020, junho de 2020. Nós vamos cortar, cortamos. Vamos ver, então é 1, um. Ah, interessante, 2, enganei-me, não vale mal, 3, perdão, e 4, enganei-me, era para ter usado aquela, não vale mal,
Enganei-me, mas não faz mal. Ok. Então, e a carta de conselho? Qual é o conselho para si, para aqueles que escolheram aqui a terceira opção? Qual é o conselho para si para o mês de junho de 2020? Vamos cortar. Vamos tirar aqui esta carta. Oh, que giro! Vamos tirar esta carta e já agora vamos ver, não é? Portanto, tem quantos arcanos maiores? Tem um, tem dois. Uau, tem três arcanos maiores. Isso. Uau! Ok. Isto vai ser um mês de grande... Para aqueles que escolheram a opção 3, vai ser um mês de grande transformação. Ok? Isto é do guidebook. Para aqueles que sabem ler inglês, não sei se está para ver. Então, qual é que é o conselho? O conselho é balance. Balance é equilíbrio. E equality, igualdade. Equilíbrio e igualdade. Ok? If I'm losing balance in a pose, I stretch higher and God reaches down to steady me. It works every time and not just in yoga. Se eu estou a perder o balanço, o equilíbrio numa pose, eu estico-me ainda mais e Deus alcança-me para me equilibrar. E Deus alcança-me para me equilibrar. Isto funciona sempre e não apenas no yoga, que é interessante. Ok. Apesar das nossas diferenças, mudando a nossa posição, mudando a nossa direção, nós podemos encontrar algo que temos em comum e interagir dessa maneira. Este processo é feito, é cada vez mais fácil, quando os dois lados participam em união, ou seja, certo? Ok, a gesture performs is dance. Não sei como é que isto se diz, um louco, a gesture. O louco, o tolo, o tolo está a dançar. A força e o movimento são combinados e ele consegue permanecer gelado numa pose perfeita. In his hands he balances two masks of opposing shapes. Nas mãos ele tem duas máscaras de formas diferentes. Ok, apesar das suas diferenças fundamentais, his dancing form positions them so... Ok, a forma como ele dança coloca as máscaras de tal maneira que aquilo que é oposto é transformado e as formas transformam-se noutra coisa. Ou seja, há aqui uma complementaridade de yin e de yang. E através disso há uma harmonia. Estão a ver aqui o símbolo do yin e yang. Estão-me a dizer que o conselho é ter harmonia, ter equilíbrio, tentar ter harmonia e ter equilíbrio. Ok? Ter equilíbrio é necessário, para ter equilíbrio é necessário ter propósito, desejo, ter uma determinada posição. Ambos os lados são importantes. Logo, é necessário considerar a posição de cada um. Se um lado falha e não consegue cooperar, todo o equilíbrio é perdido. Portanto, aquilo, o seu conselho para aqueles que escolheram aqui a terceira opção, o conselho para o mês de junho de 2020 é ter equilíbrio, tentar manter o equilíbrio o máximo que puder, isto é todos os níveis da sua vida, certo? Então, na primeira, isto é capaz de ser, para aqueles que escolheram aqui a terceira hipótese, é capaz de ser um mês muito importante e um mês de grandes mudanças, e além disso vai haver aqui dois eclipses, portanto, o que faz este mês ainda mais importante. A primeira semana temos aqui a Imperatriz, portanto, isto pode haver aqui eventos conectados com alguém que é uma figura maternal da sua vida, isto pode ser a sua mãe, a sua sogra... A avó, alguém que é maternal, ou seja, uma figura maternal. Portanto, questões conectadas com uma figura maternal na sua vida. Isto também pode ser você, enquanto mãe, pronto, também enquanto pai, não é? Mas isto é mais, está mais conectada com a mãe, ok? É assim, você pode descobrir que está grávida, você, ou que a sua esposa ou namorada está grávida, ou até, em alguns casos, pode haver aqui o nascimento de uma criança, por exemplo. Se não for isso, é questões com maternidade, questões com uma figura maternal. Outra forma de ler. Esta normalmente é uma carta muito boa,
porque é uma carta que fala de criatividade, de prosperidade, de abundância. Portanto, pode haver aqui dinheirinho a entrar, alguma coisa muito bom, algo muito bom a nível financeiro e económico, certo? Okay. Há outras cartas que são um bocadinho mais difíceis, mas, não sei, pode haver aqui algo muito bom, muito positivo a nível de finanças, a nível de dinheiro, a nível de abundância, ok? Na segunda semana as coisas já são um bocadinho diferentes, porque nós temos aqui o dependurado. Portanto, o dependurado pode, por um lado, falar de um momento de pausa, você tem que estar em pausa, é assim, se houve aqui o nascimento de uma criança na primeira semana, pode ser seu ou da sua esposa, da sua mulher, da sua namorada, ou na sua família, por exemplo, imagino que você está, a sua filha está consigo, certo? E a sua filha tem o nascimento, estava grávida ou está grávida, há aqui o nascimento na primeira semana. E depois na segunda semana as coisas têm que haver um reequilibrar de tudo, tem que haver aqui uma adaptação de tudo e é melhor que isso seja feito com equilíbrio. A segunda semana é um momento de pausa, de estar quietinho, paradinho, as coisas são diferentes. Já aqui, é assim, para alguns alguma coisa muito boa aconteceu na primeira semana, o que vai requerer que na segunda semana haja aqui um momento de pausa. Isto também é uma carta que fala de transfiguração, ou seja, esta carta em particular é assim que eu a vejo. Parece-me que é assim, e não é só nesta carta, porque o dependurado, em algumas cartas, também um significado do dependurado é um momento de crisálida antes de a borboleta emergir. Porque o número 13 que vem a seguir é a morte. A morte é uma transformação, é uma mudança, mas em termos de, por exemplo, a borboleta, em muitos baralhos, a morte é a imagem da morte, não é a morte, mas são borboletas, porque é uma mudança, uma transfiguração. E um momento antes, pode ser uma crisálida, é aquela, é a borboleta toda enrolada, antes de ser borboleta, portanto, isto é assim, isto também pode ser isso. Há aqui um momento de espera, um momento de crisálida, um momento em que você ainda não emergiu da sua crisálida, ainda não é borboleta. Isto na segunda semana, ok? Para alguns isto pode ser, é mãe ou é pai, mas na segunda semana ainda não se adaptou muito bem a esse novo papel. Outra forma de ler é, isto pode ser doença, Deus queira que não, mas também pode ser doença, ok? Pode haver aqui um momento de pausa, porquê? Porque está um bocadinho doente, um bocadinho adoentado ou adoentada, portanto não pode fazer muitas coisas. Isto parece-me, é assim, uma coisa boa e depois uma coisa má, não sei. Uma coisa boa na primeira semana e na segunda semana uma coisa não necessariamente má, um bocadinho mais, menos positiva, digamos. Ok? O dependurado também fala de ver as coisas sob outra perspectiva. Tentar ver, seja lá o que for, da sua vida, a nível pessoal, romântico, financeiro, mesmo em termos de saúde, ver isto sobre outra perspectiva, ok? Ter outra maneira de ver. Isto também é um sacrifício, não é? Para alguns isto pode ser um sacrifício que você tem de fazer, qualquer género de sacrifício, novamente a qualquer, se calhar para poder manter aqui o equilíbrio na totalidade na sua vida, algum género de sacrifício. Também pode ser sacrificado ou ser sacrificada, ou seja, você não estava à espera que isso acontecesse, mas pode acontecer, não é? Assim, vou dar um exemplo, digamos que está a trabalhar e a empresa não tem dinheiro para pagar a toda a gente e alguns têm que ser despedidos. Eu não estou a dizer que isto vai acontecer, ok? Mas imagina, pode ser que você seja um dos sacrificados. Não estou a dizer que isto vai acontecer, mas isto é outra maneira de ler. Mas é que é estranho, as coisas estão muito bem na primeira semana e depois na segunda semana não tão bem. Isto também é meditação, você pode aproveitar esta energia para meditar durante a segunda semana e depois continuar, se puder, durante a segunda semana, ou dedicar mais tempo à espiritualidade e até à religião durante a segunda semana de junho de 2020. Depois na terceira semana o que é que nós temos? Interessante. Temos o 4 de Pentáculos, o que é interessante, 4 de Pentáculos ou de Ouros.
Normalmente o 4 de Pentáculos fala de estabilidade. Fala de estabilidade, fala de. Também em baralhos tradicionais é uma pessoa que está ali agarrada ao dinheiro que tem, às posses que tem. É assim, por um lado eu posso ver isto. Eu posso ver isto. Temos aqui um senhor, uma pessoa, que está ali a levar o burrinho, o burro ou o cavalo, e o cavalo está completamente. Todas as possessões desta pessoa estão ali empilhadas no cavalo. É assim, isto pode haver aqui, mas eu estou a ver aqui o cavalo, isto para mim está-me a dizer, está-me a falar de viagem. Por alguma razão, pode haver aqui algumas das pessoas que escolheram aqui a terceira hipótese, por algum motivo, têm que se ir embora, têm que mudar de cidade, não necessariamente de país, ou têm que deixar a casa onde estão e têm de ir para outro sítio. É assim, para alguns é, podem ter perdido aqui o emprego, ou pode ter havido aqui alguma mudança a nível familiar com a mãe, ou com a avó, ou com a sogra, o que vai fazer com que na segunda semana tenham que ser feitos alguns sacrifícios, e na terceira semana você percebe que tem que se ir embora, tem que ir para outro país, ou perder o emprego, para outro país, para outra cidade, para outra casa. Ou perder o emprego e tem que sair. Agora, outra forma de ler. Eu não quero assustá-lo ou assustá-la. Pode haver aqui a morte de um elemento familiar. Um elemento maternal. Avó, mãe, Deus queira que não. O que vai fazer com que ou você tenha de sair do sítio onde está ou tenha de ir para esse novo sítio. Pode haver aqui, por exemplo, uma casa que fica livre e você pode ir para essa casa. A casa da avó, por exemplo. E você é a pessoa que herda essa casa. Deus queira que não seja nada disso, ok? Eu estou a pensar que é mais algo, mudanças, algum género de sacrifício, ou aqui o nascimento de uma criança, ok? E vocês estão numa casa pequena. Então têm de ir para uma casa nova, têm de fazer sacrifícios. Porquê? Qual é o sacrifício? Sei lá, têm que mudar de casa. Porque não há lugar para uma criança e de alguma maneira isto é um sacrifício. Se calhar têm que ir para outro sítio, podem pagar um bocadinho mais, mas já há um quarto para o bebé. Por exemplo, pode ser esse o sacrifício. Sacrifício a nível monetário. Mas isto é uma viagem, não sei porquê. Isto também é você guardar os seus recursos. Ou guardar os seus recursos. Tem que economizar de alguma maneira, porque houve aqui mudanças. Depois, na quarta semana, o que é que nós temos? Temos aqui outra arcana maior, que é o julgamento. O julgamento é uma carta de renascimento e transformação. Há aqui uma grande mudança na sua vida, em junho de 2020. Alguma transformação. Isto é, por exemplo, o que é transformação? Ter um emprego ou perder o emprego? Ter um emprego. Uma mudança de carreira, ou ter aqui um emprego novo, ou perder o emprego, Deus queira que não, ter um filho, por exemplo, isto é uma grande mudança da sua vida, não é? Há um antes e há um depois. Isto é literalmente também renascimento. Há pessoas, é assim, para alguns podem ficar doentes, Deus queira que não, certo? Mas depois conseguem restabelecer-se, conseguem recuperar a boa saúde, daí. Um dos significados desta carta ser renascimento, certo? Isto também é seguir o seu destino. É seguir o seu destino, seguir até a sua vocação. Só se tiver aqui algum género de vocação, agora em junho de 2020, é quando você segue a sua vocação, certo? Mas mantenha, tente sempre manter aqui o seu equilíbrio, certo? A todos os níveis, interior, exterior, até emocional e psicológico. E também cooperação também é uma coisa boa. Se cooperar também é uma forma de lidar com toda esta energia, certo? Muito bem, nós vamos então aqui à segunda opção, perdão, vamos à quarta opção, vamos à opção número 4, para junho de 2020, em que vou usar aqui o tarot cósmico. Como é que vai ser o mês de junho de 2020, para aqueles que escolheram aqui a opção 4. Eu vou usar uma carta para cada semana, vão ser quatro cartas. Vou também tirar uma carta do Oracle Visions como conselho.
Já agora o meu e-mail é duniaazada@gmail.com. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos ver como é que vai ser o mês de junho de 2020 para aqueles que escolheram aqui a quarta opção. Vamos cortar, vamos cortar. Vamos cortar, ui, vamos cortar e vamos tirar. Então, 1, 2, interessante, 3 e 4. Ui, não gosto da quarta opção. Ok, há aqui fogo e ar. Ok, grandes mudanças, não necessariamente positivas. Qual é o conselho para si, dos seus anjos da guarda, para aqueles que escolheram aqui a opção número 4, perdão, para junho de 2020? E, aliás, em junho de 2020 vai haver aqui dois eclipses. Vai haver um eclipse a 15, lunar a 15 graus, no início do mês, a 15 graus de Sagitário. E depois vai haver um eclipse solar a 21 de junho, se não me engano, a 0 graus do signo de Caranguejo ou Câncer. Ok? Vamos ver. Conselho para si, conselho. Ok. Uma destas, vou escolher aqui esta. Conselho para aqueles que escolheram aqui a opção número 4. Oh, interessante. Interessante. Número 24. Eu vou ler aqui do livrinho. 24. E está aqui o 24. Então, este, letting go, offering a way out. Ok, é desprendimento, libertar-se de alguma coisa, oferecer uma forma de escape. Aliás, até porque esta senhora, acho que é uma senhora, está ali a abrir a gaiola, ali às borboletas que estão no interior da gaiola. Então é, truly loving another means letting go of all expectations. Amar realmente alguém significa a gente desembaraçar-se de todas as expectativas. Significa uma aceitação total e uma celebração da personalidade da outra pessoa. E qual é a mensagem conectada com esta carta? É, tenha a coragem de libertá-lo ou libertar alguma coisa. Se essa coisa que você liberta voa, ou se essa pessoa que você liberta voa, significa que nunca era para si, que nunca foi verdadeiramente seu. Ok? Se voltar pela sua própria vontade, então você percebe que foi sempre seu. Eu estou a dizer aqui, isto pode ser uma pessoa, sim, mas também pode ser qualquer outra coisa na sua vida. Não tem que ser necessariamente uma pessoa. Muito bem, isto é um velho dito, que normalmente fala de alguém que amamos. To truly love and be loved, realmente amar e ser amado. Ok, para realmente amar e ser amado, o amor tem de ser dado e recebido livremente e incondicionalmente. Por isso é que esta pessoa faz aqui, está ali a abrir a gaiola. Para mim não é fechar a gaiola, quer dizer... Para mim não é fechar a gaiola, para mim é abrir a gaiola para deixar as borboletinhas, aliás, uma já foi liberta, para deixar elas saírem, ok? Esta imagem captura o momento da libertação, exatamente. Será que a borboleta vai regressar ou vai sair através da janela aberta? Há ali uma janela aberta, não sei aonde. Já esta janelinha, não sei, por trás também é capaz de haver uma janela, ok? Este é um momento importante e um momento de coragem para a jovem que está a libertar a borboleta, porque na verdade é ela que é a prisioneira. O seu cenário representado simbolicamente pelas peças de xadrez. Há aqui um cavalo, acho que há a torre, depois não sei o que é o resto, que eu não percebo nada de xadrez, para aqueles que sabem o que é xadrez, como é que se joga. A analogia de estar preso também pode ser aplicado à self-incarceration, ou seja, estarmos presos pela nossa própria vontade, não é? Não sermos presos pelos outros, mas
por nós, pela maneira como somos, agimos, como a maneira como nos comportamos, ok? Muitas vezes somos prisioneiros que estamos... Somos prisioneiros de uma cela que nós próprios fazemos, ok? E qual é esta cela? Foi feita pelo medo, pelas percepções do dever, ou da lealdade, relativamente a causas, relativamente a pessoas. Isto pode ser, por exemplo, tomar conta de alguém que amamos, sei lá, isto pode ser a nível romântico, mas também pode ser um familiar, por exemplo, ou sentir que se está preso a nível financeiro, a nível médico, ou através de outras circunstâncias que podem representar o estar aprisionado de modo emocional, e isso pode ser tão real como estar dentro de uma prisão, ok? Portanto, isto é aqui uma libertação, certo? E parece-me que é mais uma libertação de algo que é mau para si, mas é uma autolibertação. O conselho é, para o mês de 2000, para junho de 2020, para aqueles que escolheram aqui a opção 4, o conselho é, liberte-se das coisas que realmente estão a aprisioná-lo ou a aprisioná-la. Deveres para com alguém, formas de pensar, não é? Lealdades a alguém ou a alguma coisa ou a alguma causa, até uma pessoa, não é? Liberte-se, e se essa coisa voltar pela sua própria vontade, então era suposto voltar, mas aqui realmente parece-me que, de acordo com as cartas de tarot, há alguma coisa que está a aprisioná-lo ou a aprisioná-la, que não é bom para si, e só se deve realmente libertar-se dessa coisa ou dessa pessoa ou dessa forma de pensar, ok? E porquê é que eu digo isto? Porque temos aqui, acaba com o 10 de espadas, que não é uma carta lá muito boa. Então é assim, na primeira semana, o que é que nós temos? Temos o príncipe de bastos, ou o príncipe de paus em baralhos tradicionais, que é o cavaleiro, e pode representar, por exemplo, alguém, uma pessoa jovem, pode ser um homem ou uma mulher, por volta dos 20 anos, entre os 20 e os 30 anos, mais ou menos. Pode até ser uma pessoa mais velha, mas que é um bocadinho imatura. Pode ser uma pessoa até de 40, 50 anos, mas que é imatura. Normalmente, o cavaleiro de bastos, de paus, ou o príncipe de bastos, é uma pessoa que tem grande entusiasmo pela vida, tem muita paixão, é um bocado impulsiva, é criativa, mas não é uma energia de maturidade, não é uma energia de estabilidade. É o tipo de energia, estou super entusiasmado, é entusiasmada relativamente a esta coisa ou relativamente a esta pessoa, e quero ir atrás desta coisa ou quero ir atrás desta pessoa. Mas depois perde o interesse, fica, sente-se aborrecido e parte para uma coisa nova, ok? Portanto, pode ser aqui este género de pessoa que entra na sua vida, ou você já conhece esta pessoa, não é? E ele ou ela pode ter alguma coisa em fogo, Sagitário, Carneiro ou Áries ou Leão. Eu diria mais particularmente Leão, porque há aqui duas representações do Leão, esta aqui, e depois há ali o signo de Leão, aqui, não sei se... Isto é o símbolo de Leão. Portanto, pode ser alguém de Leão na sua vida, isto pode ser Sol, Lua ou Ascendente, que se comporta desta maneira. Isto também pode ser ou uma pessoa que você já conhece, eu não sei porquê, estou a pensar que é uma pessoa que você já conhece, que, isto até pode ser assim, o género de pessoa, se for a nível romântico, é uma pessoa que entra e sai da sua vida quando lhe convém. E você está continuamente, isto pode ser para alguns, não é para todos, está continuamente a receber esta pessoa, aceita esta pessoa e nunca impõe limites, nunca diz... ok, a gente pode estar juntos, mas tu não podes estar com outra pessoa, nós temos de ter aqui um compromisso sério, porque esta pessoa não tem compromissos sérios, ok? O cavaleiro de paus não tem compromissos, ele é motivado pela paixão. Paixão é uma coisa, amor a longo prazo é outra, certo? Portanto, é uma pessoa que entra e sai da sua vida, que entra com grande entusiasmo, mas depois aborrece-se e vai-se embora. Por exemplo, isto pode ser uma pessoa que você já conhece e que é assim,
E de alguma maneira você está um bocado preso ou presa a esta pessoa e não se consegue libertar dele ou dela. E se calhar, mais por medo, se calhar por medo de se eu disser, vou dar este exemplo, se eu disser a ele, vai-te embora, nunca mais apareças, será que vou encontrar outro namorado? Ou namorada, por exemplo. Então é melhor ficar com esta pessoa, não é? Isto é uma prisão de medo e se calhar era melhor você libertar-se disto. Agora, se não for uma pessoa que você conhece, uma pessoa que talvez você conheça, e é a mesma história, é muito, tem grande entusiasmo, tem muita paixão por si, e talvez lhe diga coisas do género, vamos ficar juntos para sempre, mas esta não é uma energia de ficar, esta é uma energia de ficar durante um tempo e ir-se embora. Se não for uma pessoa, isto pode ser, por exemplo, a sua energia, você tem este género de energia, você entusiasma-se, com este projeto, com esta coisa, com aquele hobby, com aquela possibilidade de fazer um negócio, seja lá o que for, mas você não tem, não, nunca consegue, digamos, manter-se no caminho certo, manter-se no caminho até ver os frutos daquilo em que investiu. Não fica nisso durante muito tempo. Ou conhece uma pessoa que se comporta, ou há uma pessoa na sua vida que se comporta desta maneira. E talvez o conselho aqui seja, está preso ou presa a certas maneiras de pensar que fazem com que se comporte desta maneira. Certo? Agora, na segunda semana há aqui o As de Espadas. O As de Espadas é aqui uma súbita, uma compreensão súbita sobre a forma. Sobre a forma como você se comporta, sobre, por exemplo, se tem aqui um namorado ou uma namorada que se comporta desta maneira, você realmente começa a compreender como é a natureza desta pessoa e porque é que você aceita esta pessoa, ou a natureza da forma de você se comportar na vida. Será que eu tenho entusiasmo por certas coisas e depois fico, esse entusiasmo dura-me uma semana ou um mês e depois eu parto para outra coisa qualquer que me entusiasma, porque é que eu me comporto desta maneira? Você começa a perceber isto, começa a perceber porque é que se comporta. Há aqui uma iluminação súbita, há aqui uma percepção, ok? Que abre o caminho para você começar a agir de outra maneira, certo? Outra forma de ler, isto é uma mensagem, alguém lhe envia uma mensagem, por exemplo, ou você me envia uma mensagem a outra coisa, a alguém. Isto também é uma carta de dar uma maneira de defesa, de maneira de você impõe os seus limites. Você é muito explícito ou explícita relativamente àquilo que quer e àquilo que deseja. Isto é aqui abrir a consciência de alguma maneira. Outra forma de ler, isto é uma vitória, também pode ser algum género de vitória, ok? Agora, a terceira semana nós temos aqui o 8 de paus. O 8 de paus é alguma coisa que acontece rapidamente, ok? Ou há uma notícia súbita. É assim, pode haver aqui notícias súbitas, pode haver aqui imensas mensagens que você está a receber na terceira semana. E porque é que está a receber estas mensagens todas? Talvez devido a qualquer coisa que aconteceu na segunda semana, você envia uma mensagem ou você impôs os seus limites na segunda semana. Pode ser relativamente a esta pessoa, pode ser qualquer outra coisa. O que vai fazer com que na terceira semana esteja a receber muitas mensagens? Pode ser daquela pessoa ou pode ser de várias pessoas, certo? Isto também pode ser uma viagem aérea. Ok? Depois, sim, o príncipe de bastos também pode ser viajar. Portanto, pode ser você entusiasma-se, quer ir viajar e marca uma viagem para ir visitar, seja lá o que for, porque provavelmente em junho já há menos limitações, já pode viajar e você decide marcar esta viagem, e na terceira semana pode já estar a fazer esta viagem. Agora, a quarta semana, então nós temos aqui o 10 de espadas, que não é uma carta lá muito boa. O 10 de espadas é sentir que se é atraiçoado. Sentir-se atraiçoado, muito magoado. Há aqui um fim doloroso. Há algum fim doloroso na sua vida, ok? Pode ser com uma pessoa que não tem, que tem muito entusiasmo, mas não tem estabilidade nenhuma. Isto pode ser, não necessariamente uma pessoa, mas uma forma de comportamento que é seu, e você realmente percebe que você se comporta de uma determinada maneira que talvez não seja a melhor, e você percebe isso e tem que acabar com essa forma de comportamento, e é capaz de doer de alguma maneira, a nível emocional. Outra forma de ler, se for aqui, por exemplo, você marca uma viagem.
Eu acho que se arrepende. Pode estar a viajar na terceira semana e depois na quarta semana arrepende-se. Porque as coisas podem não correr lá muito bem. Portanto, se está aqui a pensar em viajar, em junho eu recomendo que não faça isso. Ok? Porque na quarta semana pode arrepender-se. Porque os governos podem dizer: ah, está tudo bem, está tudo ok, já vamos voltar à vida normal. E não importa onde é que você está a viver. Você pode estar no Brasil, pode estar no Chile, pode estar no Panamá, no Equador, em Portugal, no Reino Unido, em França, nos Estados Unidos, seja lá onde for. E o governo desse país diz, ou de muitos outros países, dizem: a gente voltou ao normal, está tudo ok. E você pensa: vou marcar uma viagem, vou passear, vou a Veneza, está super entusiasmado ou entusiasmada, terceira semana apanhou o avião, quarta semana arrepende-se. Porque as coisas, é assim, pode dar-se o caso de ficar doente. Deus queira que não, mas, por exemplo, pode ser essa a possibilidade. Mas há aqui um arrependimento na quarta semana. E veja realmente as coisas que estão a aprisioná-lo ou a aprisioná-la. Não necessariamente uma pessoa, mas talvez até uma maneira de pensar, certo? E pronto, esta é a leitura que eu tenho para todos. Aliás, neste caso em particular para si, que escolheu a quarta opção. Espero que, apesar de tudo, seja um ótimo mês, seja um mês de junho de 2020, seja bom para si. E eu desejo-lhe então as maiores felicidades. É tudo. Bye, bye.